canal, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas, mais um episódio do Modo Carreira My Team. Hoje vamos disputar o Grande Prêmio de Singapura em Marina Bay. Na última corrida, fomos bem e vencemos. Vamos ver como é que tá a classificação? Continuamos aí na caça do Valtteri Bottas com 252 pontos, a equipe tá em terceiro. Então, preparados? Aperta os cintos e vamos nessa! Bom, vamos dar uma olhada nas mensagens aqui, vamos ver o que tem de novo e ver a previsão do tempo para a corrida. Bom, já o primeiro livre vai ser com chuva, então pulei fora. Bom, previsão do tempo. Classificação, tarará, tempo encoberto, corrida com tempo aberto, chuva no finzinho. Atualização de desenvolvimentos, regulamento. Importante que vocês saibam disso. É bem provável que algumas mudanças no regulamento para o próximo ano. Acho que elas vão afetar nossos vários departamentos, mas ainda não tenho certeza de quais exatamente. É complicado. Opa, mais um aposentando? Aqui estão algumas notícias interessantes do paddock para você. Acho que parece que Kimi Raikkonen vai se aposentar do esporte em breve. Vamos manter você informado se soubermos de mais alguma coisa. Bom, então nos vemos no quali então. Bom, como eu tenho falado nesse fim de semana de corrida, não tem muita expectativa, vamos largar provavelmente de 14º para baixo. Então, sem mais delongas, vamos lá. Bom, por enquanto está acontecendo um milagre. Quê? Quê? Piloto excelente, estamos satisfeitos. Quê? Fizer uma pole? Como assim? E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Rodrigues, Bottas e Lewis Hamilton. Bem, chegamos ao fim da classificação. Mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com o Grande Prêmio. O quê? Pole position em Marina Bay, em Singapura? Como assim? Ué, tem coisa errada, hein? Não é possível. Certo, dá pra dizer que tivemos uma boa classificação. Vamos para a pista com boas chances. É, boas chances de terminar no muro, né? Que essa pista é maldita. Vamos ver as mensagens. Chegou a hora outra vez, eu acho. Está com frio na barriga? Bom, eu tenho certeza que está mantendo a cabeça fria. Tente visualizar a primeira volta como discutimos. Ative o modo de ultrapassagem no início, não seja muito agressivo na primeira curva, pois não há muita margem para erros. Preste atenção nas oportunidades na segunda curva, depois desligue o ERS e mantenha o ritmo confortável. Se conseguimos evitar os danos, vamos estar pronto para uma boa corrida. Divirta-se lá. Bom, vamos lá então. 15 voltas. Marina Bay, aperta os cintos. Vamos nessa.
Com o cenário espetacular do horizonte de Singapura, a Fórmula 1 retorna mais uma vez para o que tende a se tornar uma espécie de corrida de resistência, com as notórias temperaturas de sauna no cockpit, tornando a corrida extremamente desafiadora fisicamente. Os pilotos precisam superar 23 curvas em um traçado irregular de 3,1 milhas no circuito de rua de Marina Bay. Há duas zonas de DRS, uma na reta dos boxes e a outra na Raffles Boulevard, onde os carros atingem até 200 milhas por hora antes da área de frenagem total da curva 7. A pista estreita no trecho da Anderson Bridge pode ser um problema para hoje, assim como a umidade implacável. Agora, Anthony Davidson, eu queria saber uma coisa. Será que as equipes do meio vão parar nos boxes mais cedo hoje para tentar pressionar ou atrapalhar as coisas para os líderes? Se você está no meio do pelotão, você tem que se concentrar na própria corrida. Acho que eles não estão pensando em causar problemas lá na frente. Porém, não se surpreenda se as estratégias estiverem divididas no pelotão mais à frente. Por exemplo, se sua equipe está em segundo e terceiro, você pode mandar um carro para os boxes antes e deixar o outro na pista mais tempo para botar pressão no líder e talvez forçá-lo a cometer um erro. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. Rodrigues se alinha na pole. E é o Valtteri Bottas que completa a primeira fila. Continuando ao longo do grid, nós temos Hamilton, Vettel, Charles Leclerc e Verstappen, Norris, Albon, Pérez e Lance Stroll, Ricardo, Sainz, Daniel Kvyat e Gasly, Magnussen, Ocon, Kimi Raikkonen e Roman Grosjean. Schumacher, Giovinazzi, Latif e George Russell finaliza o grid. Agora está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista. Vejamos se conseguimos manter o embalo. Vamos conseguir mais um pódio. É, Jeff, eu não garanto que vai conseguir um pódio. Essa pista aqui é dificílima. Vamos ter 5 flashbacks durante a corrida. Espero não precisar usar, mas se precisar, infelizmente, né? Vamos lá. Tentar focar na corrida aqui. Galera do chat, vou pedir um pouquinho de paciência, que essa corrida aqui é complicada. Lembrando que essa corrida está sendo gravada durante uma live na Twitch. Você que ainda não é inscrito, vou deixar o link na descrição. Continue forçando, vamos tirar proveito dessa primeira volta. Quase que já precisou de um flashback já. Informações sobre o Ocon. Está abandonando a corrida. VSC ativado, bandeira amarela virtual foi ativada. Precisamos manter a diferença de tempo positiva. Devagar, mantenha uma diferença de tempo positiva.
Reduz a velocidade. A diferença de tempo está baixa demais e podemos sofrer uma punição. Reduz o ritmo imediatamente. A bandeira amarela virtual vai terminar. Mantém o ritmo até a bandeira verde. VSC terminando. Espere a bandeira verde. Cala a boca, aeroporto de Mosquito. Estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Entendi. Coisa que eu estou me preocupando em fazer a volta mais rápida. Estou me preocupando em manter na liderança. Não é fácil, eu sei.
tive a impressão que o câmbio pulou marcha. Ir para os boxes nesta volta. Entendido, parando nesta volta. Aproveitar, deixa, né? Que o Bota segurou a galera, abri quase 4 segundos. Espero que o carro continue bom. E aí, Rafa, como é que você tá? Tranquilo? Bom dia! O Nick está nos boxes. Nick nos boxes. O Vettel parou já ou não? Eu acho que ele parou já, viu? Do jeito.
Finalmente o Gasly parou. E meteu o pneu duro. Piloto atrás. Vettel está atrás de você. A diferença é de menos de um segundo. Ele está com pneus médios novos. Os pneus do carro já parou. Já rodaram duas voltas. O tempo na última volta foi de 1 minuto 42,6. E ele fez undercut. O Vettel fez um belo undercut. Undercut, aliás.
Escapei um pouquinho do Vettel, ainda bem. Mas não dá pra abusar. Só mais duas, só mais duas. Ouvir, engenheiro. Impedido. Acho que eu chamei o Jeff cedo demais. Eu sei disso. Esta é sua última volta, a última volta da corrida. Tem combustível para apenas uma volta. Vamos passar para a mistura 2. Combustível para a mistura 2. Ah, não acredito. Ah, porra. Tá lá. Isso é que é vitória. Você mandou muito bem hoje. Ah.
Não acredito. Nem tudo foi fácil hoje, mas de qualquer forma é uma vitória muito importante. Literalmente, nada foi fácil. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Eu acho que a administração inteligente dos pneus e o desempenho constante definitivamente ajudaram na vitória de hoje. Essa combinação significa que eles tiraram o máximo dos pneus o tempo todo. Os três pilotos do pódio parecem incrivelmente felizes enquanto seguem pro pódio nessa, que foi uma vitória muito merecida por eles. Só alegria, menino! Nossa, que corrida cansativa. Meu Deus, vocês não têm ideia. Oh, especialista em Singapura, muito bem. Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos. Não foi o melhor final de semana para o líder do campeonato. Chegamos, Bottas! A vantagem dele na ponta da tabela encolheu. Então, Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? O Carlos Sainz não deixou nada a desejar. A capacidade dele de seguir a estratégia da corrida com precisão exata merece o nosso reconhecimento. Vamos dar uma olhada em como está a situação no campeonato de construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Também vimos a McLaren com um bom desempenho para subir na classificação. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima. Nossa, essa foi sofrida. Meu Deus do céu, nunca imaginei que eu ia vencer aqui em Singapura. E o Mick foi 18º. Olhando de fora, essa foi uma corrida bem empolgante. Como foi pra você? Difícil. Você pareceu mesmo no controle do seu carro lá fora. Sua equipe deve estar empolgada. Sem eles a gente não conseguiria, você né? Você acha que o desempenho dessa equipe está tão bom quanto possível? Ótimo. Hoje ficamos por aqui. É, ficou sem graça, né? Bom, renovação do patrocinador, né? São dois, aliás. Atividades, dois dias, né? Então, criação de equipe de durabilidade. Opa, gente nova chegando aí. Opa, já vou dar as boas-vindas aí pra quem chegou agora. É, não tem muito o que melhorar agora na aerodinâmica, né? Já fizemos nossos compromissos aqui. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem pra galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!